Júlia. Júlia, essa é a Abby. Oi, Júlia. Prazer em conhecer você. Oh. Ei, Júlia, posso brincar com você? Elmo, a sua amiga não gostou de mim. Não, Abby. Elmo acha que não é isso. Às vezes, a Júlia faz coisas de um jeito diferente, porque a Júlia é autista. Não é, Júlia? O Elmo acha que a Abby devia chamar a Júlia para brincar de novo. A Abby pode usar menos palavras e esperar um pouquinho. Isso funciona pro Elmo. Tá! Posso brincar? Brincar com Abby e Elmo de procurar. Ah! Eu adoro brincar de procurar! Elmo também! Vamos brincar! O Elmo vê, com os olhinhos do Elmo, uma peninha vermelha. Oh! Eu sei onde procurar! Aqui em cima! Oh! Ali! Vermelha, vermelha, vermelha! Oh! A Júlia achou a pena vermelha tão rápido! Uau! Júlia! Você é incrível! Júlia, você sempre vence essa brincadeira! Procurar! Vem, vem! Eba! Eu estou indo! Estou voando o mais rápido possível! Eba! Eba! Procurar! Eba! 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 Detetive! Vermelho, azul, verde, vermelho, azul, verde! Isso, Júlia! Você é tão boa em achar padrões! Padrões? Uma ideia! Quer brincar de encontrar padrões com seu amigão Grover? Brincar, brincar, brincar! Que bom! Então vamos brincar de... Qual é o próximo? Ah, gostei do eco! Neste jogo, você vê um padrão e tem que adivinhar o que vem em seguida. Pronta? Pronta! Tá legal! Ah, o que temos aqui? Se não é um gatinho lindo! Olha! Outro gatinho! Já sei o padrão! O próximo vai ser um gatinho também! Ah, mas que gatinho engraçado! Cachorro! É claro! Isso é um cachorrinho! Vamos ver! Gato, gato, cachorro... Então, o próximo deve ser... Um cachorro! Que? Um gato? Eu não achei que seria esse padrão. Outro gatinho aqui, o quê? Esse padrão tá ficando confuso. Agora um cachorro? Mas o cachorro voltou! O que tá acontecendo aqui? E o próximo é... O que vai ser, hein? Brincar! É claro, a gente tem que brincar. O jogo é qual é o próximo? Oh, espera, eu acho que sei. É um porquinho cor-de-rosa. Não, bobinho. E que tal uma melancia? Não. Mas como? Como eu quero saber? Como eu vou saber qual é o próximo, entende? Qual é o próximo? Qual é o padrão aqui? Desculpa. Gato, gato, cachorro, gato, gato, cachorro, gato! Isso! Você conseguiu, você conseguiu! Júlia, você sabe de tudo mesmo! Por acaso, você sabe onde tem uma melancia? Eu queria tanto comer melancia agora. Melancia. Você também? Então vamos, vamos comer melancia! Vem, vem! Júlia, essas são as coisas que vamos ter para achar. Vai ser muito divertido. Olha só quem chegou! Olá, pessoal! Bem-vindos à Vila Sésamo! A gente está se preparando para brincar! Isso mesmo! Brincar! A brincadeira se chama Caça às Formas. Olha só, cada equipe tem uma lista de formas. E a gente tem que procurar elas por aí. Eu achei!
Elas estão bem aqui, neste papel. Não, Grover, a gente tem que encontrar essas formas em alguma coisa por aqui. Isso parece difícil. Mim não ver nenhuma forma por aqui. Tá bom, mas é por isso que chama caça-formas, come-come. Você tem que procurar com muita atenção. Isso, às vezes as formas estão escondidas bem na sua frente e você tem que encontrar. Tá bom. Vocês têm sorte, porque a Júlia tá na equipe de vocês. E ela é muito boa nas coisas. Isso é ótimo, porque a primeira equipe que encontrar todas as formas dessa lista vence. Puxa, isso vai ser legal. Né? Brincar. Em suas mãos. Preparar. Isso aí, pessoal. Isso. Tá legal, pessoal. Vamos achar a primeira forma da nossa lista. Minha nossa. Essa forma é um quadrado. É isso mesmo, Abby. A gente sabe porque tem um, dois, três, quatro lados, todos do mesmo tamanho. Legal, vamos procurar por aqui e ver se encontramos algum quadrado. Tá bom. Quadrado. Vamos procurar. Tá legal? Vamos ver. Quadrado. Vamos dar uma olhada por aqui. Quadrado, hein? Vamos ver o que temos aqui. Por aqui? Olha, me achar uma forma. Legal, é isso aí, come. A gente conseguiu. Não, come. Isso aí não é um quadrado. Ah, é. Nem saber que é um círculo, mas o círculo é minha forma favorita, porque eu lembro de biscoito. Olha só. Me fica com fome. Ei, amigão, vamos nos concentrar, está bem? Vamos nos concentrar em achar um quadrado. Olha, eu achei um. Ei, é mesmo, isso é um quadrado. olha, outro. olha, tem mais quadrados. Muito bem, Abby. Foi um ótimo trabalho. Achamos um montão de quadrados. Não é ótimo, Come-Come? Desculpa. Não consegui pensar em nada além de círculo. Parece muito com um biscoito. O quê? Minha nossa. Muito bem, equipe. De acordo com a nossa lista, a primeira coisa que temos que procurar é isso aqui. O número zero! É um círculo. Estamos procurando formas, você lembra? Ah, é mesmo? Eu sabia! Tá. Bom, o círculo é uma forma sem linhas retas e ele só tem uma linha que dá toda a volta. Vamos ver se achamos. Tá bom! Onde terá um círculo? Círculo! É isso mesmo, Júlia! A gente tá procurando um círculo! Círculo! Você achou um círculo, Júlia? Onde? Oh, a placa de pare. Essa é outra forma. Olha, tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito lados. E uma forma com oito lados se chama oitógono. Ele se chama octógono. Círculo, você tem razão. Círculo. O quê? Espera. Júlia, você tem razão. Tem vários pequenos círculos escondidos nesse poste. Que legal, eu não tinha visto isso. E que círculos pequenininhos lindos eles são. Júlia, você viu uma coisa que a gente não tinha visto. Muito bem. Você é muito boa pra achar coisas. Tá legal, pessoal. Venham comigo por aqui. Vamos. Vamos lá, pessoal. A gente tem que achar mais formas antes da outra equipe. Vamos lá. Tudo bem, tá legal? A próxima forma que a gente tem que achar é um retângulo. Tá bom. Espera. Essa forma é quase igual à última forma. Mas os retângulos e os quadrados são diferentes. É isso aí. E, olha, um retângulo tem um, dois, três, quatro lados, como um quadrado. Mas um retângulo tem um, dois lados maiores e um, dois lados menores. Me entendi. Espera, Cris. Talvez a gente ache retângulos lá dentro. Tá legal. Dentro. Pessoal, procurem por tudo, tá bom? Vamos nessa. Vamos. Vai. Retângulo. Retângulo. Legal. Então, se tiver mais algum... Retângulo! Estava aqui o tempo todo! Estava aí o tempo todo! Uau! Aqui tem outro! Retângulo! Espera! Não. Isso é um círculo. Come-come. De novo. Mas escuta, ó, tem outros retângulos. Ei! Ali! Olha ali! Bem ali, ó! Me ver ali, sim! Tem vários ali! Isso é ótimo, Cris!
É. Nós achamos todos os retângulos! É, e foi tão rápido! É. Olha que oração! As horas, pra onde foi o relógio? Ah. Come, come! Você comeu aquele círculo também? Talvez. Vamos lá, pessoal. Estamos indo muito bem a caça às formas, mas temos que ir rápido. Vamos. Tá bom, tá bom. Vamos lá, pessoal. A próxima forma que a gente tem que achar é... essa coisa pontuda aqui. Isso se chama triângulo. É mesmo. E tem um, dois, três lados. Não se preocupem, eu vou achar essa. Vamos ver. Um triângulo, tá legal, tá bom, mas tem que ter um em algum lugar por aqui. Vamos procurar, Júlia. Triângulo. O quê? O meu pano de prato? Ah, isso é um retângulo. Triângulo, triângulo. Ah, e esses são quadrados, Júlia, tá vendo? Triângulo, triângulo. Ah, tá, tá legal. O triângulo tem três lados. Bom, eu procurei. Sinto informar, Alan, mas não tem nenhum triângulo em lugar nenhum. Triângulo. O quê? O quê? Agora eu vi, Júlia. Muitos triângulos. Você achou? Como você achou ele? Isso é incrível. Olha isso. Júlia, você tá vendo formas que a gente não tinha visto. Muito bem. Tá legal, galera. Estamos na última forma, mas essa vai ser complicada. Tá bom, olha tá só, bom. Presta atenção. Ela se chama losango. Losango? Losango. Losango? Eu nunca ouvi falar dessa forma. É, essa parece muito com as outras. Bom, é verdade. Um losango tem um, dois, três, quatro lados, como um quadrado ou um retângulo. Mas, observem. O losango é inclinado. Minha nossa! É, eu não sei, Abby, mas é a última forma da nossa lista, então vamos correr! Vamos! Ei, pessoal, eles estão acabando a lista. Qual é a nossa última forma? É difícil. É? Um pentágono. É uma forma com um, dois, três, quatro, cinco lados. Ai, qual é? Isso é muito difícil. A gente nunca vai achar um pentágono. Nunquinha. Pentágono? Você achou um pentágono? Ah, isso aqui? Não, isso é um hidrante, Júlia. A gente não tem um formato de hidrante na lista. Eu não tô acreditando. Olha. Ah, olha isso. É um pentágono bem pequenininho. Júlia, você conseguiu. Você achou a última forma. Nós vencemos a caça às formas. Eles chegaram. Cara, vocês acharam a última forma. E foi tudo graças à Júlia aqui. Ela achou todas as formas. Uau. Uhum. Parabéns, pessoal. Sabe, obrigado. Nós só não achamos a nossa última forma. Olha só. É assim? Um losango. A gente não achou losango em lugar nenhum. Ai, que forma engraçada. Eu nunca vi um losango na minha vida. Losango! Eu acho que a Júlia sabe onde tem um losango. Vamos lá, pessoal. Tá legal, vamos nessa. Losango! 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 Espera, entendi. Eu acho que isso parece um balãozinho, não um losango. É, na verdade, Abby, o verdadeiro nome do balãozinho é losango. Júlia, é incrível você ver coisas que nem todo mundo vê. É, a Júlia consegue achar formas em todos os lugares. É verdade. Círculo. Círculo. Retângulo. Quadrado. Pentágono. Uau. Se você olhar bem de perto, tem mesmo formas à nossa volta. É verdade. Tem mesmo. Poxa, formas deliciosas. Delícia de losango daqui. É sério? Ai, ele é tão bom. Olha só. Olha, Wolf. Wolf. Rosita. Wolf. Soquinho. Soquinho. Agora o foguete. Ei, Júlia. Soquinho com foguete. É assim que eu e a Rosita dizemos oi. Sim, mas tem muitos jeitos diferentes de dar oi também. Olá, pessoal! Olá, Rosita! Olá, Matheus! Um bom dia pra você! Pra você também! Obrigada!
Grover. Olá pra você também! Viu? Tem vários jeitos de você dizer oi pra alguém. A gente pode inventar o nosso jeito. Uhum. Que tal a gente fazer um soquinho normal? Oi de coelhinho. É, oi de coelhinho. Eu adorei. Ei, agora que a gente já deu oi, querem brincar? Brincar? Brincar! Vem, vamos nessa. Isso, vamos nessa. Ai, esperem por mim. Ei, Júlia, você quer brincar comigo? Brincar. Que bom. Que tal a gente brincar de pega-pega? Pega-pega, pega-pega. Poxa, você está muito animada mesmo. Você está pulando como uma bolinha de borracha. Pula, pula, pula. Pula, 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 pula. Que legal, Júlia. Vamos começar a brincar, tá? Tá com você, vem. Tenta me pegar. Pula, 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 pula. Pula, pula, pula. Uau! Pular e brincar de pega-pega ao mesmo tempo parece muito divertido. Eu acho que eu vou tentar. Pula, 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 pula. Isso é demais. Eu acho que você inventou uma brincadeira nova, Júlia. O pula-pega. Pula, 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 pula. Tá com você. Tá comigo. E eu vou pular pra te pegar. Vamos nessa. Pula, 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 pula. A gente podia brincar de esconde-esconde. Ou apostar corrida? Ou a gente podia brincar de estátua, né? Estátua! Estátua! Eu sei que é uma das suas favoritas. Vamos brincar de estátua! Eu já volto! Pronto! Como estátuas são sempre geladas, achei melhor me preparar. Ai, minha nossa. Não. Hã? Não, mas ninguém passa frio nessa brincadeira. Então, eu não preciso do meu gorro, minhas luvas e da minha parca estilosa e prática? Não! Então, como é que é essa brincadeira, hein? Bom, a brincadeira é super fácil. Você dança quando escuta a música. Ah, olha, eu vou te mostrar, tá bom? Vem uma música, vem uma música, vem uma música. Daí a gente dança, e a gente dança, e a gente dança. E daí quando a música para... Hã? A gente tem que virar a estátua... E não se mexer. Ah, entendi. Isso parece divertido. É. Ah, tá legal. Então vamos brincar. Muy bien. Música, por favor. Que legal. Não. Espera. Para a música. Que divertido. Mas não pra todo mundo. A música tá muito alta pra Júlia. Não tem problema, Júlia. A gente não tem que brincar de estátua. Brincar. Mas você quer brincar? Tá bom. A gente vai dar um jeito. Mas como? Assim. Música, por favor. Mas põe bem baixinho. Está funcionando. Eita, isso. Isso foi muito divertido. E que bom que a gente achou o jeito pra todo mundo brincar. Brincar? É. De novo? De novo? Todo bem, vamos brincar de novo. Eu até adoraria, mas essa estátua aqui está com muito calor. Vem cá, Kroger. Vamos tirar essa sua farda pra todo mundo poder brincar. Agora vem comigo. Vai, vamos lá. Vem comigo, te ajudo. Vamos lá. Pula, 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 pula. Ai, Júlia. Pula, pula. Elmo. Elmo viu que a Júlia está brincando com o coelhinho de pelúcia dela. Fofuxo. O Fofuxo é o brinquedo favorito da Júlia, não é? Elmo trouxe o brinquedo favorito dele também, o bebê Davi. Dá oi pro Fofuxo, bebê Davi. Oi, Fofuxo. Pula, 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 pula. Nós podemos brincar lado a lado como fazemos às vezes. Amigos podem brincar de várias formas. Cadê o bebê Davi? Eu achou! Cadê o bebê Davi? Eu achou!
Cadê o bebê Davi? É o Marcelo! Cadê o Fofuxo? Já achou! Eita, podemos brincar juntos de vários jeitos. Cadê o bebê Davi e o Fofuxo? Júlia, é o Marcelo! Família! Ah, eu entendi! Você fez um desenho da sua família, Júlia! Me conta, quem são todos eles? Papai? Uhum. Mamãe? Você é a cara da sua mamãe, não é? Júlia! É você! Ah, espera um pouquinho. Esse aqui é o seu coelhinho de pelúcia? Fofuxo! Fofuxo! É, ele também faz parte da sua família. É. E esse aqui é o seu irmão? Irmão Samuel. Por que você tá rindo? Samuel Sapeca. Ah, Samuel Sapeca. Ele faz você rir? O que você e o Samuel fazem juntos? Brincar. Uhum. É, você gosta de brincar com o Samuel? É? Ah, cantar. Ah, tá. Vocês cantam juntos. Nossa, Júlia, eu adorei o desenho da sua família. Agora eu vou mostrar o desenho da minha família. Vamos ver? Ah, tá aqui, olha. Olha, essa é minha família. Essa é minha mamãe. Esse é o meu papai. E eu tô aqui, viu? Sou eu bem aqui. E eu não tenho irmãos nem irmãs, mas eu tenho uma grande família. Esses aqui são os meus avós e os meus tios e as minhas tias e todos os meus primos. A gente se diverte muito também. Família grande. É, existem famílias de todos os tamanhos e todos na família são muito importantes. Família? É, família. Ajuda!
brincadeira legal! Lá vem ela! Oi! Olá, borboleta! Quer brincar também? Brincar, brincar! É claro! Nós podemos brincar juntas e podemos